vocês, sejam muito bem-vindos a mais vídeo aqui no nosso canal. Como é que vocês estão? Tudo jóia? Eu estou bem, graças a Deus, começando mais um vídeo por aqui. Gente, vamos agradecer, né, por mais um dia que Deus nos proporcionou para nossa vida, pela nossa saúde, pela nossa paz, né, pela nossa felicidade, pela nossa família. Também quero agradecer por vocês aqui no nosso canal. Muito obrigada pelo pão de cada dia. Amo muito vocês, gente. Sério, amo muito, muito, muito vocês. Mesmo a gente não se conhecendo pessoalmente, mesmo eu não conhecendo todo mundo, mas eu amo muito vocês. Cada um dos 170 mil quase, né, inscritos, tá aqui dentro do meu coração. Oi! Oi! Dá oi, me beijou. Ai! Ai! Nossa, que sujeira! Ai, amorzinho! Ai, amorzinho! Ai! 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 Tudo bem? Oi, Teteu! Oi, Teteu! Oi, Tenência! Oi, Teteu! Gente, peraí! Ei, Teteu! Olha, gente, que gatinha de Teteuzinho! Limpou já! Olha, pessoal, tanto que o gato tá bonito, deixa eu chegar mais aqui. Vem cá, Tenente, comigo. Porque o boi tá ali, né? Tá vendo aquele que tá deitado? Então é o boi. Ó. Eu acho que ele me viu. Ó, morena, chumbada. Gente, ó o tamanho do peito da chumbada. Nu, tá muito grande. Depois eu mostro pra vocês. Olha, tanto que esses bezerros tá bonito. Hoje tá um ventinho bem gostoso aqui em casa. Olha lá a veia dobro dela. Será que pare, gente? E ela diminuiu a barriga, olha. Olha a cara de mal. Tenente desistiu e... Ai, que susto. Tenente desistiu e deitou de novo, né, Tenente? Mostra sua cara de lerdo pro pessoal. Manda beijo. Eita, Teteu! Ai, gente, eu tô brigando ali. Daqui a pouco o boi levanta. Eu vou passar a cerca aqui. A Polly está aqui, só esperando pra ver se ganha uma raçãozinha. É a Polly. Espera aí que daqui a pouco não te dá. Uma galinha querendo botar e a outra tomando fartura. As angola. E parou. Dá oi. Oi, tudo bem? Joia? Vou lá. Pera aí, eu vou ali pra dar oi pra minha mãe. Vamos lá, pessoal. Meu Mel tá aqui dormindo. Vou deixar ela dormir, tadinha. Ah, oi, mãe. Oi. Tudo bem? Olha quem que tá aqui. Oi. Tudo bem? Tudo bem, Lulu? Que ops. Esse sim, né? Não, manda um beijinho, pessoal. Não. E quem que tomou banho ontem? Quem que tomou banho ontem? Hoje eu não vou conversar com você, você não quis falar comigo. Desculpa. Me desculpa. Olha aqui, gente, é nada na mínima pra nós. Dá um oi aqui, ó. Oi, gente. Duda, olha aqui, que falta de educação. Ah, o que que é a Tayana? É Tayana Angola. É Coca-Cola, Duda. Angola. Pessoal, vamos descer aqui, ó. E eu já vou falando o motivo do vídeo pra vocês. Pra quem não sabe, a gente tinha feito esse mangueiro, né? A gente gravou vários vídeos pra vocês já. Da gente fazendo esse mangueiro. Para arrumar o porco. Mas aí,
Meu pai fez muito longe, né? E o porco não é acostumado com isso, local aberto. É, então, o porco acabou dando uma fuguinha, gente. É, olha aqui. Só uma fuguinha. Vai passar uma onça aqui, olha. Um elefante. Aí, ele acabou saindo. Aí, a gente vai ter que desmontar agora, né, pai? Isso. A gente... Pode falar. Não, eu mando essa mãe desmontar e... Você explicou com ela um pouco mais tarde hoje? Isso, agora que eu vou explicar. Ah. O ônibus vai vir um pouco mais tarde hoje, porque vão só 6 pontos, então vai vir mais tarde. Tá. Aí você vai registrar aqui pro pessoal, né? Vou. Nós desmontamos uma horta. É, o embarcador você conseguiu registrar, né? Consegui. O pessoal, a parte inicial e final. A horta você não conseguiu, que você tá pra escola. Aí eu falei que, pessoal, eu e minha mãe vai gravando o dia que você tiver, o horário, o pessoal não perder, né? É. Essas partes nós estamos desmontando as coisas pra gente mudar. E o nosso início lá também, né, Camila? Com certeza. Pelo jeito você vai estudar de manhã, né? Ai, gente, graças a Deus. Amém. Olha. Você tá feliz? Olha, eu tô. Aí deixa eu virar a câmera pro seu lado, porque depois desse eu tô. Olha, de manhã, depende, se eu for estudar na cidade, né? Porque tem duas possibilidades. Isso, duas possibilidades. Se eu for estudar em Presidente, eu saio muito mais cedo. Se eu for estudar na outra possibilidade, eu saio um pouquinho mais tarde. Eu queria sair um pouquinho mais tarde. Sai mais tarde porque a sua condição vai direto, né, Camila? Aí você iria com as professoras que vêm da cidade, né? Aí você vai direto e volta direto pra casa. Sim. E tá, gente, feliz com a nova casa? Eu tô. Nossa, lá... Gente, eu tô mais feliz porque lá vai dar pra gravar muitos vídeos pra vocês. E eu já vou apertar meu pai. Ah. Escuta. Ah. Eu tô olhando, pessoal, uma rede de vôlei pra comprar e a bola. O dia que a gente for montar essa rede, o dia que a gente for arrumar os lugares lá, sabe? Uhum. A gente vai gravar um vídeo pra vocês. Vou comprar e vou jogar com você também, Camila. Fica lá do lado dela, né? Vamos ficar aqui, ó. Tem uma visão bonita aqui no fundo, ó. É a visão que o porco ia ter, pessoal, ó. Olha só. Ia acordar todo dia que visão, que paisagem, né, nega? Estamos explicando pro pessoal aqui, nega. A Camila vai registrar pelo menos o início desse vídeo aqui. Daqui a pouquinho ela tem que ir lá tomar banho. O 11 vai vir mais tarde hoje, né? Eu acho que sua mãe já fez almoço. Já fez almoço. O próximo que eu peguei essa ferramenta, a nega fez almoço, pessoal. Né, Camila? Verdade. Perguntei a Camila se ela tá feliz. Ela falou, nossa. Aí eu falei, não, tem que até virar a cama. Ah, e a mamãe da Camila, tá feliz? Tô felicíssima, graças a Deus. Mas, assim, feliz, né, por todos os ângulos. Em termos de mudar de ambiente também, né? Vai ser bacana, com a Camila gravar vídeos novos. E lá tem muita novidade, né, nega? Eu lá ia falar, lá tem muita novidade bacana, muita surpresa, vem aí, fica ligado aí. Ó, e lá e assiste os novos vídeos aí que vem pra vocês. E lá eu vou participar mais dos vídeos, porque eu vou estudar de manhã. Ter mais tempo. Na parte da tarde você tá... Pessoal, lá tem tanto lugar pra fazer conteúdo, de roça, de coisa nova, assim, que vocês... né, coisas... Como é que eu falo? De raiz mesmo da roça. Desde um rio, né? Não, não vou dar o spoiler, não. Fica ligado aí, então, que você vai acompanhar nós. Porque eu tô programando os vídeos, tá até difícil de falar, não. Vou arrumar esse na frente. É esse. O pessoal não perde pra esperar mesmo. E voltando ao assunto aqui do mangueiro, vou passar agora vocês pra minha moça linda. Os porcos, quando veio, Camila, ele tá um chiqueiro nosso. Eles estão acostumados com um ambiente mais fechado, né? Chiqueiro fechadinho. Eles vieram novo. Então eles estão acostumados com chiqueiro fechado, de parede. Quando eu coloquei ele aqui, se tivesse uma fêmea junto, eu não mandei. Se eu tragar a fêmea junto, ele ficava. Às vezes deixava uma semana, depois levava, né? Mas outra coisa, a porca mojando, igual o choque tá ligado, ela não pode levar o briscão, não, gente. Isso não é bom, não. Sabe? A porta, então é um beliscão, não é choque para eletrocutar. É, tanto é que todo mundo usa choque. Isso foi feito para agricultura mesmo, para o agro, né?
é uma retaliação. A gente mesmo de vez em quando esquece de gato e toma o choque e toma aquele beliscão. Eu tomei choque só duas vezes na minha vida. Então, ele incomoda, é aquele beliscão e larga. Ele leva um impulso. Top, top. Aí o que acontece? Como eu nunca, o porco não é acostumado a criar aqui dentro, ele já está um pouco mais velho, um ano, né, mais ou menos que tem. Olha o que nós colocou aqui, a intenção dele foi encostar lá para sair. Olha o que levou o choque, ele saiu correndo. Aí que ele... A tela também ficou muito fina, né? Mas a tela, igual nós explicamos no início, não foi para cercar o porco. E sim os pintinhos. A tela era para cercar os pintinhos, para não entrar aqui. É verdade. Viu? Tá certo? Agora, enquanto só vai desmontando, porque... Uhum. O tempo corre, né, pai? Uhum. O relógio, ó, tic-tac. Aí, eu vou contar pro pessoal. Um dia, quase que eu morro, o dia que eu levei o choque. Uhum. Foi dois, no mesmo dia. Uhum. A gente tava lá na Marcela, eu tava lá na Marcela. Aí foi, e a gente tava indo pro rio. Aí eu falei assim, eu achei que era arame liso, sabe? Uhum. E encostei. Gente, eu levei um choque. Leva um beliscão, né, Camila? Isso. Aí foi... E depois eu voltei, assim, a gente molhou bastante lá, e eu voltei, e a idiota demais pegou de novo. Aí foi mais... É porque você tava molhado. Foi mais forte. É, quando a gente tá molhado, você potencializa o choque, tá? É. Eu vou tirando aqui, na verdade, né? Tá tirando arame do choque, né? É, esse arame aqui é nojento você tirar, amigo. Posso tirar de baixo aqui? Aham. Uhum. Você não quer... Se acaso vocês acham que tá certo, e mostrar o pessoal lá, os porcos, porque a porca tá pra parir. Né? O que vocês acham? Eu vou tirando. Então lá, mostra lá, nega, e mostra a outra como é que tá mojando, e o pessoal já deixa de se aumentar, cara. Isso. Como é que vai ser a aparição dela? Tá bom. Chiqueira que ficou pertinho, né, Camila? Do outro, né, tinha feito? Aham. Uhum. Passa em pouco, né, filho? Ó, oh, tamanho de frango. Não, moe já. Essa aqui, ó, é de baixo. Uai. Ó, oh, essa aqui é de baixo, pessoal. Ela tá quase parindo. Tá vai quase. Lá, mãe, dá um cutucão nela. Não, dá que não é ver a barriga dela, sabe? Não. Ela que tá de mau jeito lá, quer ver? Pessoal, olha aqui. Olha a barriga dela, Camila, minha mãe. Tá vendo? Ela não vira. Foi, né? Falei com seu pai, tá? Deixa eu passar daqui. Ah. Falei com seu pai que ela vai parir de 8 a 9 leitão. Eu acho que... Eu acho que uns 10 ela pode. Não, eu... Vai ali o tamanho da barriga, daqui dá pra você mostrar agora. Não dá não. Aí, ó. Aí. Mostrou? Tá bem grande. Tá. É, bosta. É cocô, mãe. Nossa, que... É os neném. Se ele voltar de uma vez, dá uma mordida, hein? Imagina, eu agora eu passei a mão naquela lá. Do Leiela. Ixi, mansinha. É, mãe, tinha que for matar, hein? Amém, credo, bom de dó. Eu, pra começar, Camila, a hora que vai matar a porca, eu não fico perto. Ah. Não, eu ando longe, não gosto. Eu penso, tá... eu penso é na panela. Eu não gosto, eu não penso. Eu não gosto que tá grito que essa aqui, ó. Essa aí é mais. Deixa eu ver se ela quer ver? Vem. Deixa eu ver se ela levanta. Não, não vai levantar, não. Dá pra mostrar. Essa aqui é mais preguiçosa. Tira a cabeça, porra. Essa aqui vai parir 12. Olha lá. 12 leitão que ela vai parir. As que tá mais atrasada, ela vai parir por último. Vai. Aquela lá, gente, ela já tá começando a encher o ubre tá. Já. Aqui, vai... Essa aqui ainda não. Ela vai parir primeiro, aquela lá, do que essa aqui, ó. Tá, ó. Tá brava com ela, né? Tá. Arruma parar uma água aí pra não mim. Não gosto de ser gavada, não. Não gosta? De câmera. De câmera. Gente, vamos beber uma água? Tá lá quente? Tá, pegando fogo. Calma aí. Olha lá o focinho do outro. Deixa eu beber água. Lá, tá vendo? Uhul. Bebe. Tá vendo que ela bebe? Aham. Uhum. Deixa eu ver lá o focinho do outro lá, tá vendo? É só mexer com água aqui, ele chega o focinho lá. E nós arrumamos água pra eles agora, mas seu pai veio cá. Não.
Vai parar, mãe, me dá água. Não, só tá quente, você não pode beber essa água, não. Tem água. Olha lá, Camila, o peito assim também tá enchendo. Olha lá pra você ver. Viu? Tá enchendo, mas tá mais atrasado. Tá bem mais atrasado. Não, não dá pra beber, não. Mas dá uma dor de barriga aí. Pra ver se desentope minha garganta. Aí, Camila, você perguntou ao pessoal quanto que eles acham que vai estar aí? Isso, pessoal. Essa de cima. Deixa aqui nos... Deixa aqui nos comentários, quanto vocês acham que vai parir esse daqui? Eu acho que vai parir uns 12. Não, 12 é minha meta, você é 11, uma ou outra. Então. 11, e eu é 12. Beleza. Porque então. essa raça de porco aqui, Camila, pare muito leitão. Pare. Essa é boa pra parir? Deixa aqui nos comentários, pessoal. Ó. Oh, do bacon e o torresmo. Ah, esse aqui não vai parir, não, né? Ó, oh, essa daqui, quando vocês acham que vai parir? Ah, agora virou, Camila. Tamanho da barriga. Agora meu pai vai enrolar o choque. E a gente. Isso. E a gente vai. A gente tá desmontando, pessoal. Porque a gente vai aproveitar lá na outra fazenda, né, pai? Exato, nós vamos usar tudo lá, Camila. Inclusive o sítio choque, né? Porque lá eu vou separar uns pastos do bezerro. O pessoal vai acompanhar que legal que é lá. Dá pra gente fazer muitas opções. E por enquanto não precisa de mais repartição pra mangueira, porque nós vendemos pouco, né? Igual o pessoal acompanhou. E lá tem um chiqueiro bruto. Tem muita coisa boa lá, pessoal, acompanhar, né, galera? Gente, lá vocês vão ver receita toda semana. O tanto de fruta, né, trem de horta que tem lá. Eu acabo de preparar as receitas. Nossa senhora, é mais perfeito ainda. É. Vocês vão acompanhar tudo direitinho. É só vocês ficarem ligadinhos aí que vocês não vão se arrepender. Pessoal, agora meu pai tá enrolando aqui, ó, o arame. Até a Mel veio ajudar. Vê. Melzinho, o tenente tá ali, ó. É, eu tentei o caminho. O tenente tá muito bonito, cara. Parecendo um lobo. Um lobo. Que esse lobo do Alasca? Tá bonito demais. Do Alasca. Só que aí, em vez de ser branco, ele tá preto. Preto, né? É. Da cor do pasto belga. Isso. E essa aqui, veio de lá, depois você enrola ela, você vai tirar e já. Depois, né? Depois enrolei. Meu pai arrumou uma... Como que chama aqui? Esse negócio amarelo é... Aqui rodaina. É rodaina. Isso. Ah, rodaina. Meu pai arrumou uma rodaina no pé de gameleiro. É, pra poder esticar, cara. Deve ter soltado tanto leite. Hoje tá passar aqui. Foi. Eu trouxe... Eu trouxe comida... Ah, esse eu trouxe merenda aqui. É, eu trouxe merenda, comida. Não, falar pra eles pra trazer o povo pra cá. Também. Precisando levar aqui. Daí pra frente? É. Não pode tirar embaixo? E a unha dela tá quase precisando de manutenção. Pois é. Ela é mais para parece mais grosso. Vocês estavam com medo dos pintinhos entrar lá. É. Olha. Tá, né? O quê? Frango, que ela tem um pato de amarela mesmo. Pior. Né, Mel? Meu pai agora tá tirando a tela. Não, e essa tela é bem mais grossa que a outra. É, ela. Você fala que tá grana hoje? É.
comprei lá no carro pra cercar a horta lá na outra fazenda. Como é que é, né? Pessoal, olha aqui, agora estão trabalhando aqui, né? Quem mora na roça, pessoal, tem que gostar de trabalhar, porque senão... Senão padece, Camila. Senão padece. Senão você não vai para lugar nenhum, não. Ó. Mas encaixou a tela bem mesmo, foi no canto. Justo aqui também, ó. Que? Aqui onde tá mais perigoso. Se meu pai cair aqui, vai ser uma vídeo cacetada e vai parar lá naquele. Vou rolar uma semana pra lá aqui, Camilo. Vai, pai. Não, Camilo. Tá bom. Pra arrumar foi mais difícil, não caiu? Pra não esticar a tela. Você nem tava fazendo tudo, mas eu gravando um vídeo aqui. E você escorregou, trocou no treino, não deu certo? Olha, foi um pedaço de teia. Não lembro qual vídeo que é. Não, mas esse porco não tem lugar que nem pra tela, né? Não, mas o choque é que cercar ele. A tela pra cercar é os pitos. Tá tudo. Pessoal, olha tanto que aqui é bonito. Aquela moita de eucalipto lá na frente, tá vendo? Dá um charme. E é uma moita de eucalipto qualquer não, gente. Ali deve ter umas 30 mil, uns 30 mil eucalipto ali. Não, só. Ia na... Fazer só daqui a seco, olha no curral. Tá pessoal, olha aqui, ó. Essa época do ano, né, é mais seca por aqui. Eu também acho que na região de vocês aí tá mais seca, né? É, agora é agosto, setembro, até começar a chuva. É nesse naipe por aqui. Pessoal, muita gente fala que aqui não tem árvore, é muito seco. Tá vendo aqueles morros lá, olha? Lá nunca passou um trator, gente. Característica da região mesmo, né, cara? É característica do cerrado, pessoal. Aqui é região de campo. Isso. Ser desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Mais seco, o sol passa mais pra perto da terra, assim. Seca mais os pastos. Tá vendo? Por aqui, gente, não tá tendo nenhum pasto verde. Não acha mais. E aí na região de vocês? Já... Tá achando pasto verde ainda ou ainda não? Deixa aqui nos comentários. Pra quem irriga, porque tem gente que irriga pasto. Não tem? Oi, Camilo? Tem gente que irriga pasto, não irriga? Tem muito pasto irrigado, até de pivô. Pois é. Deixa aqui nos comentários, pessoal, sim, na região de vocês. Vocês conhecem alguém ou alguma empresa que irriga pasto? E se tem pasto verde aí na região de vocês? Aqui... Não acho mais não, gente. Aqui a, onde que acharia pasto verde é pra baixo, Camila, que aí é a área de campo, né? É. E embaixo aqui, isso. Ó, o pessoal comprou na época das águas, você vira mais um pouquinho a cama, né? Sobe um pouquinho pra cá, pessoal, ver. Na época das águas tinha muito pasto verde, né? Isso, lá ali, ó, onde que eu vou mostrar pra vocês aqui agora. É isso, então, gente, lá era verdinho. Tá vendo onde que eu tô mostrando pra vocês? Lá era verdinho. Aí agora tá seco. Agora aqui, ó. Tá sobrando de verde as ervas e eucalipto. Porque o resto... E as gameleiras também, ó. As gameleiras tá verde. É porque ela já trocou de folha. O dia que nós fizemos esse chiqueiro aqui, sabe que não tinha folha nenhuma? Aham. Agora já tem é fruta, olha.
Os tucanos que gostam, gente. Periquito. Periquitinho. Ó. Tem a frutinha já. Daqui um dia é época da cajamanga, das bacupariu, né, Carlinhos? Isso, nossa, a cajamanga é muito bom. Lá onde que a gente vai mudar tem. Já madura. Ah, é. Não, eu falo é fruto do cerrado, é gabiroba. Que isso? Qual que é a outra, né? Mangaba. Mamacadela, mangaba. Gente, mangaba é muito bom. Assim, é bom quando ela tá bem madurinha. Porque depois... Mangaba, bacupari, mamacadela. Mamacadela e bacupari eu nunca vi. Não. A bacupari é que tem bastante leite, né, gente? Como que chama aquela amarela que tem lá no meu avô lá em cima, né, que é Passo dos Bezerros? É? Cagata. Aquilo lá dá uma caganeira na pessoa, dor de cabeça. Coruja. Né? A gente fala aqui na região da coruja na pessoa. Intoxicação alimentar que dá. Ela é muito forte. É. Ali, ó, perto do cemitério já tem. O quê? Flor. Já? Tá bonito. Ah, sou. Você tá tirando ela pra fora? Aham. Agora já é época já, né, Camila? Aham. Eu lembro que quando ele mudou pra cá, gente, já tinha fruto, né? Aí vinha aqui tanto de negócio amarelo no chão. Queimando na roça, Camila, é cheio de crendice popular, sabe? Não é crendice. As pessoas que moram na roça observam as coisas, por exemplo. Já viu quando o formigueiro, o cupim, no de manhã cedo que começa a aparecer umedecido, né? Na época da seca agora. Tô conversando com você. Eu tô conversando com você. Ah, tá. Você não lembra lá quando os cupizeiros tava úmido de manhã cedo? Que eu falei assim, vai chover. Ah, eu lembro que os cupins saíam, né? É, de manhã cedo. E começa a dar aquele... É porque eles vão renovando a casa, aumentando ela. Mesmo nesse período da seca agora. Isso é um sinal de chuva. O círculo... amarelo em volta do sol perto é sinal de chuva. E longe em volta da lua é sinal de chuva. Tá? E a fruta da cagaiteira, ela não cai na poeira. Nem a flor do ipê. A flor do ipê não é tão necessária não. O ano passado caiu. Agora o fruto da cagaiteira, até para mostrar isso, o dia que nós fomos lá onde nós vamos morar tem. O fruto dela não cai na poeira, sempre no molhado. E se não tiver molhado? Chove. Deus envia a chuva, a natureza tem os seus mistérios. Nossa, então, que legal. Eu ia passar por cima. Mas lá, de lá tá mais, velho. Muito chique, gente. Eu não sabia disso. Mistério da natureza, né, cara? É. As andorinhas também, né? Andorinha, né? Uhum. Começa a andar em círculo. Também é. Esse dia pra trás, pessoal, tinha um monte de andorinha aqui. Passado uns dois dias, choveu. Sim, eu gravei as andorinhas. Lá em Vazante, pra aqueles lá de lá, choveu, pessoal. Eu acho, porque a gente tampou com um monte de caminhão molhado. Algumas. Eu vou passar. Algumas regiões. Alguns lugares que tem região choveu, né? Choveu. Fez muito frio também, gente. Ela vai pra... Pode jogar ela daí? Não, não. Pode arrumar ela daqui? Mas não tá tentando com parcela por cima. Não, tá quase acabando. Passar? É. Aí ela tem que arrumar ela. Vou fazer um piquenique aqui, hein? Não. Vai lá, pai. Pula. Uhul! Conseguiu. Tá vendo, gente? Isso que é bom, ter um pai do tamanho do... Isso. Pai do tamanho do coqueiro e a mãe pequena.
Não compensa o outro. Eu tava falando pro meu pai, minhas colegas comem fermento. Tem umas colegas minhas que é maior do que meu pai, gente. Meu pai tem 1,78, não é? 1,80. Tem umas colegas minhas, gente. Nossa, essa é muito grande. Pessoal, olha aqui, ó. Meu pai, mas a minha mãe agora tá esticando a tela. Ó. Meu pai tá lá em cima no chiqueiro. E minha mãe tá aqui. Aqui, ó. Tô sabendo que já tô pegando ela, ou sei, né? Amarrada, tá? Tá. Dá quantas amarrar ela? Tô. Calma aí. Vai. Aqui também tá, ó. Peraí. Ah, é, tá certo. Fiz aí. Tá certinho? Tirar ele, eu vou tirar. Vem tragado aí, o cavalo. Aí, troca. Dá ali, pessoal, o fundamento da época. Quatro pedaços aqui, dá um cercado mais ou menos que ficou de galinha, cara. Só que eu vou usar muito mais. Entendeu? Aqui, ó. Olha, pega de lá e vem até aqui. E não é mel? A mel aqui deitado. Meu pai tá medindo quantos metros que mede. Quase que minha mãe caiu, gente. Mamel, vem cá, dá oi, pessoal. Oi. Oi, bebezinha de mãe. Aqui, gente. Manda beijo. Manda. Manda. Quer ver? Uou. Pessoal. Olha, minha mãe vai enrolando aqui, ó. O arame. Enquanto meu pai vai enrolando a tela. Isso. Deu quantos metros? Ah, essa distância aqui vem quase uns 30 metros. Não? Quase um roubo. É, ali ficou 6 por 6. Sobrou um pedaço, 26 metros. Isso mesmo. É o ruim de base, galera. É. Viu como é que a poca tá bem chegada pra parede? Eu vi. 6 por 6, 36. Aí sobrou um. Não. Não? 6, 6, 6, 6. Ah! 6 por 6, 12. 12. 24. Achei que você tava medindo o... Aqui cabe no porta-malas do carro? Depende qual carro. Não pare. Não? Depende. Uai, cabe se dobrar o banco? Vamos ver a mágica. Há momentos na vida... Aí o senhor deita em cima dela. Há momentos na vida que você é gordo. Ai. É bom, Camila. Ah. Se você sentar em cima, Camila, fica o pititinho. Deixa eu sentar. Não, aqui tem que ser. Tem que ter a tática certinha pra deixar ela esquadrejada. Aí, ó, quase 30 metros dela, né? Isso. Se eu te contar que vai essa aqui e é da horta, tudo não faz, você acredita? Acredito. Meu pai é doido. E tem mais ali, tá aí. Ó. Pisa nela. Tem hora que você. Agora deita, pai. Dentro de barriga assim, ó. Meu pai tem hora de ser gordo. Tem hora.
tipo, na hora de você ir no restaurante rodízio, o garçom te olha e já falou Jossu na mesa daquele caboclo ali. E nessa hora aqui. Pois é, nessa hora aqui é fácil. Olha! Diminuiu 90%. Diminuiu já, diminuiu? Diminuiu. Agora vai diminuir mais, quer ver? Quem você lembrou? Ah, não é do seu tempo. Pessoal aí que é do meu tempo. Quem é que você já lembrou desse aqui que eu fiz com a tela, gente? Fiz a feijão, bandeira de feijão. Também. Arroz. Eu já vou mais na infância. O seu Madruga, quando passava raio demais no seu barriga, o seu barriga dava um suco que eles desmaiavam e pulava em cima. Aí eles levantavam só um pedacinho da coisa. Eu nunca vi essa cena, não. Vai pisar na bandeira de feijão também. Imagina eu pisando na bandeira de feijão. Tira aqui, Camila, por favor. Dá só que as estradas. Uhul! Aí, ó. Agora cabe. Tá um papel alumínio, olha. Não, bombril, tá mais bom. É, um pedacinho de bombril, né? Dá pra limpar muito tacho. Ei. Ó. Não vai mais agora? Aí, ó. Cabe no saco. Cabe mesmo? Pessoal, minha mãe tá acabando de enrolar aqui o arame do choque. E olha, hoje tá um dia bem de ventania, sabe? Mas o tempo tá mudando de novo, Camila. Tá mesmo. Esse ano, pelo jeito, quem sabe, é Deus, né? É. Mas tá com cara que vai ser bom de chuva. Vai. Mostra pra cá pro pessoal pegando o céu, que já tá virando pra chuva novamente. Tá mesmo. Olha, pra um gavião. Ah. Lá? Urubu. Ah. Pode. Tá procurando uma carniça, então. Gente, olha ali, a Mel e o Tenente, tudo junto. Calma aí. Oi, Tetelpe! Aqui, gente, são os dois juntos, né, Mel? Né, Teu? Né, Mel? Né, Teu? Né, Mubim? É, Mubim? É, Mubim? Isso, vem cá também, vai. Vem? É, tadinha. Tadinha. Que pecado, meu Deus. Tadinha. Excelente. Pessoal, agora os meus pais vão ter que... Opa. Eu vou levar ela. Tem que levar ela. Ai, tá aí a coberta. É, mãe. Pra nós com passeta, lavanda, já tem que levar a tela. Arame. Arame? Não acaba que nós fizemos. Vai, ô. Vai dar um pobinho, bem sério. Não, não é minha aqui pra você aproveitar, não, né? Não. Nesse sentido, tirar, não. Vocês vão tirar a roda ainda, não? Vai, vai, né, filho? Isso quebra. Pode tirar. Isso que eu tô fazendo, é só sacar entrar algum animal aqui e vai sair normal, tá? Ah, tá. Vou largar montada. E de manhã quiser trazer um porco pra cá, é só insistir de novo. E corrigir aonde errou. É. Arrancou a unha? Não, não furei meu dedo lá, não. Arranca não. Cuidado com a arama mesmo, não pega. Ah, eu vi. Aí, ó, se o animal quiser entrar aqui, ele entra, passa. Seja muito bem-vindo, Apolo. É. Seu pai te contou com a Apolo comer um bar de meia essa semana? Não. Ele abriu o cochete. Uá. Foi lá na casinha de ração, pessoal. Furou a tela. Aí foi arrebentando a tela tudo. Rastou o balde meio. Não. Comeu meio balde. Meio balde, que é balde mal meio. Agora ele tá viciou ficar lá no canto agora, quer andar. Tô lá escutando aquele barulho, aquele barulho. Que eu cheguei lá de fora. O cochete tá fechado? Aí tá ali. Achei que já tinha arrebentado de novo. Ele é três. Tadinho, pai. Apolo. O Apolo. Meu Apolo. É, o Apolo é tão bonito. Ai, ai, o Apolo é tão custoso. É, mas
gostoso, que é pra boneco. Essa pequinha. Meu sonho é um cavalo, pai. Pai, não, pai, ó. Depois do dia que você for comprar, eu falei que eu queria um quadriciclo, né? Você falou que o cavalo era melhor. Se você não monta num cavalo, você vai montar no quadriciclo, né? É diferente. O cavalo fica a liberdade, com meu vento no rosto. Quadriciclo também. Que ele tem empina, né, filha? Dá um burro brabo. Ó. Camilo. Pessoal. Hey, man. Uhul. Só. Assim, cavalo. Agora. Tá de boa. Por enquanto tá beleza, é isso aí, pessoal. É, a roda eu não vou tirar. É quebra, né? Essa quebra, que vem cá mostrar, pessoal. Oh, e se nós tentar tirar? Alguns saem. Pois é. Ah, mas também é o jeito que você tira. Não, mas é assim que tira. Tem que bombear o prego. Você vai passar vergonha falar com as quebras. É. Não, mas não aproveita o prego, hein? Tem que aproveitar tudo. Não, aproveita. O prego precisa amarcer. Uhul! Tirou a primeira, vai tirar a segunda. Ih, essa aqui já não presta. Roda ainda tá cara. Você não pode perder a. Na câmera. É, pior. Essa já não tira. Uh-huh. Essa aqui não sai. Nem essa. Essa sai. Sai não. Não sai não. Não sai. Vai ser de vamos ver se aproveita mais umas duas. Tem um arame ainda. Eu vou largar essa. Vai de manhã, eu quero tirar um porco aqui. Já tá tudo pronto. Aí, ó. Não pega. Bom, então. Aproveita um. Dá tchau, pessoal. Espera, deixa eu mostrar minha parte do Emílio, entendeu? Ah. Escuta, seu pai tá ali. Obrigado, Emílio. Pensa o trem que eu quis usar. Emílio, pai. Emílio? Emílio. Emílio. Emílio? Emílio. Obrigado. Pensa numa parte, uma mala que tem uso aqui no fazenda. Vai lá que vai carrega. Meus pregos. Aí a hora. Muito bom. Tira de novo, vou fazer uma figurinha. Você vai fazer uma figurinha? Fazer uma figurinha, manda pra ele, Gabi. Tá bom. É bom demais, a gente receber carinho. Oh, então, tchau que... Ah, vamos passar ali. Você mostrar pro pessoal o que vai ser meu próximo serviço. Já tirei leite, tratamos os bichos, fiz queijo, desmontamos aqui e agora? Não sei. Você não sabe. Não, não. Pai, bora, já é 10 horas, ué. Tá na caixa d'água. Lá. Caixa d'água? O que você vai fazer na caixa d'água? Não sei o que é. Ah, você vai tirar aquela lona? Não. Então vamos lá. Nessa lua? É, boa sorte. Você que não sabe como você deseja uma boa sorte? Ela já viu que o plano ali é pesado. Vai arrancar a caixa d'água. A ponta do dia vai passar lá. Pessoal, então hoje começa no dia ótimo, né? É. Ah. Você pode ver que lá dentro é limpinho, Camilo. Tá vendo o fundo da caixa transparente, a água. Hoje, infelizmente, já começou sem água já. Delícia. Ontem ela tava correndo normal de manhã. À tarde ela enfraqueceu. E agora hoje cedo não tinha água. Pessoal, e aí como que essa água vai para os bezerros, né? Para as galinhas, a gente não pode bobear a hora nenhuma. Isso. E agora o gado só bebe água na ponta, cara. Isso. Então, eu vou descer lá para comprar. Boa sorte. Obrigado. Deus vai contigo. Amém. Pois está a corda, né? O gado sobe na corda. É. Porque ele leva água só para os bezerros. E os açudes também estão tudo seco. É, tem água lá embaixo. Beleza, então. Dá tchau. Tchau, gente. E tchau, pessoal. Um super beijo. Cada dia que passar agora, só vídeo exclusivo. É uma coisa nova. O pessoal pode ter certeza que vai melhorar. Com né? certeza. Nossa vida vai melhorar. Aqui não é ruim, que é um lugar muito bom, né, nego? Sadio. O problema é essa água, né? E como se diz? A água lá tem mudança. Aqui tem esse problema da água, né? Mas é um lugar bom, sadio. Estou muito feliz aqui. Nova e boa pra vocês se isso aí. Tchau!